polícia de Gotham. Levante as mãos. Boa noite, detetive. Você sobreviveu. Jovem Bruce, como vão as coisas com o Batcomum? Segundo o Bat-sinal, tá tudo certo. Maravilha. Escada para isso. Mandem uma ambulância. 437 na Adams e peça reforço às unidades na área. Batman. Central, última forma. Só a ambulância. Não pode vencer o Bane. Tive um certo respeito por você na última vez. Mas agora vou desmascará-lo e quebrar o resto dos seus ossos. Alerta. Alfred, venha me buscar.